Canto oitavo. Estrofes 1 a 10. Na primeira figura se detinha o catual, que vira estar pintada, que por divisa um ramo na mão tinha, a barba branca, longa e penteada. Quem era, e por que causa lhe convinha, a divisa que tem na mão tomada? Paulo responde, cuja voz discreta o mauritano sábio lhe interpreta. Estas figuras todas que aparecem, bravos em vista e feros nos aspeitos, mais bravos e mais feros se conhecem, pela fama, nas obras e nos feitos. Antigos são, mas ainda resplandecem, com o nome entre os engenhos mais perfeitos. Este que vês é Luso, donde a fama, o nosso reino, Lusitânia chama. Foi filho e companheiro do Tebano, que tão diversas partes conquistou. Parece vindo ter ao ninho hispano, seguindo as armas que contínuo usou. Do Douro e Guadiana, o campo ufano, já dito Elísio, tanto contentou, que ali quis dar aos já cansados ossos, eterna sepultura, e nome aos nossos. O ramo que lhe vês para divisa, o verde tirso foi, de Baco usado, o qual à nossa idade a mostra e avisa, que foi seu companheiro e filho amado. Vês outro que do Tejo a terra pisa, depois de ter tão longo mar arado, onde muros perpétuos edifica, e templo a Palas, que em memória fica. Ulisses é o que faz a Santa Casa, à deusa que lhe dá língua facunda, que se lá na Ásia, Troia insigna a brasa, cá na Europa, Lisboa em gente funda. Quem será este outro cá, que o campo arrasa, de mortos com presença furibunda? E grandes batalhas tem desbaratadas, que as águias nas bandeiras têm pintadas. Assim o gentio diz. Responde o Gama. Este que vês, pastor já foi de gado, viriato sabemos que se chama. Destro na lança mais que no cajado, injuriado tem de Roma a fama. Vencedor invencível, afamado. Não têm com ele, não, nem ter puderam, o primor que com Pirro já tiveram. Com força não, com manha vergonhosa, a vida lhe tiraram que os espanta, que o grande aperto, que gente ainda que honrosa, às vezes leis magnânimas quebranta. Outro está aqui, que contra a pátria irosa, degradado, conosco se levanta. Escolheu bem com quem se levantasse, para que eternamente se ilustrasse. Vês, conosco também vence as bandeiras, dessas aves de Júpiter validas, que já naquele tempo as mais guerreiras, gentes de nós souberam ser vencidas. Olha, tão sutis artes e maneiras, para adquirir os povos tão fingidas. A fatídica cerva que o avisa, ele é Sertório, e ela a sua divisa. Olha esta outra bandeira, e vê pintado, o grão progenitor dos reis primeiros. Nós húngaro o fazemos, porém nado, creem ser em Lotaríngia os estrangeiros. Depois de ter com os mouros superado, galegos e leoneses cavaleiros. À Santa Casa passa o Santo Henrique, porque o tronco dos reis se santifique. Quem é, me diz, este outro que me espanta? Pergunta o Malabar maravilhado. Que tantos esquadrões, que gente tanta, com tão pouca, tem roto e destroçado. Tantos muros aspérrimos quebranta, tantas batalhas dá, nunca cansado. Tantas coroas tem, por tantas partes, a seus pés derribadas e estandartes. Canto oitavo. Estrofes 11 a 20. Este é o primeiro Afonso, disse o Gama, que todo Portugal aos mouros toma.
por quem no estígio lago jura a fama, de mais não celebrar nenhum de Roma. Este é aquele zeloso a quem Deus ama, com cujo braço o moro inimigo doma, para quem de seu reino abaixa os muros, nada deixando já para os futuros. Se César, se Alexandre rei tiveram, tão pequeno poder, tão pouca gente, contra tantos inimigos quantos eram, os que desbaratava este excelente. Não creias que seus nomes se estenderam, com glórias imortais tão largamente, mas deixa os feitos seus inexplicáveis, vê que os de seus vassalos são notáveis. Este que vês olhar com gesto irado, para o rompido aluno mal sofrido, dizendo-lhe que o exército espalhado recolha e torna o campo defendido. Torna o moço, do velho acompanhado, que vencedor o torna de vencido. Egas Muniz se chama o forte velho, para leais vassalos, claro espelho. Vê-lo, cá vai com os filhos a entregar-se, a corda ao colo, nu de seda e pano, porque não quis o moço sujeitar-se, como ele prometera, ao castelhano. Fez conciso e promessas levantar-se, o cerco, que já estava soberano. Os filhos e mulher obriga à pena, para que o Senhor salve, a si condena. Não fez o cônsul tanto, que cercado, foi nas forcas caudinas, de ignorante, quando a passar por baixo foi forçado do samnítico jugo triunfante. Este pelo seu povo injuriado, a si se entrega só, firme e constante. Este outro a si e os filhos naturais, e a consorte sem culpa, que dói mais. Vês este que, saindo da cilada, dá sobre o rei que cerca a vila forte? Já o rei tem preso e a vila de cercada, ilustre feito, digno de uma vorte. Vê-lo, cá vai pintado nessa armada, no mar também aos muros dando a morte, tomando-lhe as galés, levando a glória da primeira marítima vitória. É Dom Fuas roupinho que na terra e no mar resplandece juntamente, com o fogo que acendeu junto da serra de Avila, nas galés da maura gente. Olha como, em tão justa e santa guerra, de acabar pelejando está contente. Das mãos dos mouros entra a feliz alma, triunfando nos céus com justa palma. Não vês um ajuntamento de estrangeiro, trajo, sair da grande armada nova, que ajuda a combater o rei primeiro, Lisboa, decidando santa prova. Olha Henrique, famoso cavaleiro, a palma que lhe nasce junto à cova, por eles mostra Deus milagre visto, germanos são os mártires de Cristo. Um sacerdote vê, brandindo a espada, contra arronches que toma por vingança de Leiria, que de antes foi tomada, por quem por Mafamed enresta a lança. É Teotónio prior, mas vê cercada Santarém e verás a segurança da figura nos muros que primeira, subindo, ergueu das quinas a bandeira. Vê-lo cá, donde Sancho desbarata os mouros de Vandália em fera guerra, os inimigos rompendo, o alferes mata, e o espálio pendão derriba em terra. Mãe Muniz é, que em si o valor retrata, que o sepulcro do pai com os ossos serra. Digno destas bandeiras, pois sem falta, a contrária derriba e a sua exalta. Canto oitavo, estrofes 21 a 30. Olha aquele que desce pela lança, com as duas cabeças dos vigias, onde a cilada esconde com que alcança a cidade por manhas e ousadias. Ela por armas toma a semelhança do cavaleiro que as cabeças frias na mão levava, feito nunca feito, giraldo sem pavor, é o forte peito.
Não vês um castelhano que, agravado de Afonso IX, rei, pelo ódio antigo, dos de Lara com os mouros é deitado, de Portugal fazendo-se inimigo. Abrantes vila toma acompanhado, dos duros infiéis que traz consigo, mas vê que um português com pouca gente o desbarata e o prende ousadamente. Martim Lopes se chama o cavaleiro, que destes levar pôde a palma e o louro. Mas olha um eclesiástico guerreiro, que em lança de aço torna o bago de ouro. Vê-lo entre os duvidosos tão inteiro, e não negar batalha ao bravo Moro. Olha o sinal do céu que lhe aparece, com que nos poucos seus o esforço cresce. Vês, vão os reis de Córdoba e Sevilha, rotos, com os outros dois, e não de espaço. Rotos, mas antes mortos, maravilha, feita de Deus, que não de humano braço. Vês, já a vila de Alcácer se humilha, sem lhe valer defesa ou muro de aço. A Dom Mateus, o bispo de Lisboa, que a coroa de palma ali coroa. Olha um mestre que desce de Castela, português de nação, como conquista a terra dos Algarves e janela. Não acha quem por armas lhe resista, com manha esforço e com benigna estrela. Vilas Castelo toma, à escala vista. Vê-esta vila tomada aos moradores, em vingança dos 7 caçadores. Vês, com bélica astúcia o Moro ganha, Silves, que ele ganhou com força ingente. É Dom Paio Correia, cuja manha e grande esforço faz inveja à gente. Mas não passes os 3, que em França e Espanha se fazem conhecer perpetuamente, em desafios, justas e tornéus, nelas deixando públicos troféus. Vê-los, que o nome vem de aventureiros, a Castela, onde o preço só os levaram, dos jogos de Bolona verdadeiros, que com dano de algum se exercitaram. Vê mortos os soberbos cavaleiros, que o principal dos 3 desafiaram, que Gonçalo Ribeiro se nomeia, que pôde não temer a lei leteia. Atenta num que a fama tanto estende, que de nenhum passado se contenta, que a pátria, que de um fraco fio pende, sobre seus duros ombros a sustenta. Não no vês, tinto de ira, que repreende a vil desconfiança, inerte e lenta, do povo, e faz que tome o doce freio, de rei seu natural, e não de alheio. Olha, por seu conselho e ousadia, de Deus guiada só e de santa estrela, só pode o que impossível parecia, vencer o povo ingente de Castela. Vês, por indústria, esforço e valentia, outro estrago e vitória clara e bela, na gente, assim feroz como infinita, que entre o Tárteso e Guadiana habita. Mas não vês quase já desbaratado o poder lusitano, pela ausência do capitão devoto que, apartado, orando invoca a suma e trina essência. Vê-lo com pressa, já dos seus achado, que lhe dizem que falta resistência contra poder tamanho e que viesse, porque consigo esforço aos fracos desce. Canto 8º, estrofes 31 a 40. Mas olha com que santa confiança, que ainda não era tempo, respondia, como quem tinha em Deus a segurança da vitória que logo lhe daria. Assim Pompílio, ouvindo que a puçança dos inimigos a terra lhe corria, a quem lhe a dura nova estava dando, pois eu, responde, estou sacrificando. Se quem com tanto esforço em Deus se atreve, ouvir quiseres como se nomeia, português Cipião, chamar-se deve, mas mais de Dom Nuno Álvares se arreia.
Ditosa pátria que tal filho teve, mas antes, pai, que enquanto o sol rodeia, este globo de Ceres e Neptuno sempre suspirá por tal aluno. Na mesma guerra vê que presas ganha este outro capitão de pouca gente, comendadores vence e o gado apanha, que levavam roubado ousadamente. Outra vez vê que a lança em sangue banha, destes, só por livrar com amor ardente, o preso amigo, preso por leal, Pero Rodrigues é, do Landroal. Olha este desleal, e como paga o perjúrio que fez e vil engano. Gil Fernandes é de Elvas quem o estraga e faz vir a passar o último dano. De Xerez rouba o tempo e quase alaga, com o sangue de seus donos castelhano. Mas olha Rui Pereira, que com o rosto faz escudo às galés, diante posto. Olha que 17 lusitanos, neste outeiro subidos, se defendem, fortes, de 400 castelhanos, que em derredor pelos tomar se estendem. Porém logo sentiram, com seus danos, que não só se defendem, mas ofendem. Digno feito de ser no mundo eterno, grande no tempo antigo e no moderno. Sabe-se antigamente que 300 já contra 1000 romanos pelejaram, no tempo que os viris atrevimentos de viriato tanto se ilustraram, e deles alcançando vencimentos memoráveis, de heranças nos deixaram, que os muitos por ser poucos não temamos, o que depois 1000 vezes amostramos. Olha cá 12 infantes, Pedro e Henrique, progenie generosa de Joana. Aquele faz que fama ilustre fique, dele em Germânia, com que a morte engana. Este, que ela nos mares o publique, por seu descobridor, e desengane, deceita a maura túmida vaidade, primeiro entrando as portas da cidade. Vês o conde Dom Pedro, que sustenta 2 cercos contra toda a barbária. Vês, outro conde está que representa, em terra Marte, em forças e ousadia, de poder defender-se não contenta, Alcácer, da ingente companhia, mas do seu rei defende a cara vida, pondo por muro a sua, ali perdida. Outros muitos verias, que os pintores, aqui também por certo pintariam, mas falta-lhe pincel, faltam-lhe cores, honra, prémio, favor, que as artes criam, culpa dos viciosos sucessores, que degeneram, certo, e se desviam, do lustre e do valor dos seus passados, em gostos e vaidades atolados. Aqueles pais ilustres, que já deram princípio à geração que deles pende, pela virtude, muito então fizeram, e por deixar a casa que descende, cegos, que dos trabalhos que tiveram, se alta fama e rumor deles estende, escuros deixam sempre seus menores, com lhe deixar descansos corruptores. Canto oitavo, estrofes 41 a 50. Outros também há grandes e abastados, sem nenhum tronco ilustre de onde venham, culpa de reis, que às vezes a privados, dão mais que a 1000 que esforço e saber tenham. Estes, os seus, não querem ver pintados, querendo que cores vãs lhe não convenham. E como a seu contrário natural, a pintura que fala querem mal. Não nego que há contudo descendentes, de generoso tronco e casa rica, que com costumes altos e excelentes sustentam a nobreza que lhe fica, e se a luz dos antigos seus parentes, neles mais o valor não clarifica, não falta ao menos nem se faz escura, mas destes acha poucos a pintura. Assim está declarando os grandes feitos o Gama, que ali,
mostra a vária tinta, que adota mão tão claros, tão perfeitos, do singular artífice ali pinta. Os olhos tinha prontos e direitos, o catual na história bem distinta. 1000 vezes perguntava, e 1000 ouvia, as gostosas batalhas que ali via. Mas já a luz se mostrava duvidosa, porque a lâmpada grande se escondia debaixo do horizonte e luminosa levava os antípodas o dia, quando o gentio e a gente generosa dos naires da nau forte se partia, a buscar o repouso que descansa os laços animais na noite mansa. Entretanto, os arúspices, famosos, na falsa opinião que em sacrifícios antevêem sempre os casos duvidosos, por sinais diabólicos e indícios. Mandados do rei próprio, estudiosos, exercitavam a arte e seus ofícios sobre esta vinda desta gente estranha, que às suas terras vem da ignota Espanha. Sinal lhe mostra o demo, verdadeiro, de como a nova gente lhe seria jugo perpétuo, eterno cativeiro, destruição de gente e de valia. Vai-se espantando o atônito agoureiro, a dizer ao rei, segundo o que entendia, os sinais temerosos que alcançara nas entranhas das vítimas que olhara. A isto mais se ajunta que um devoto, sacerdote da lei de Mafamed, dos ódios concebidos não remoto, contra a divina fé que tudo excede, em forma do profeta falso e noto, que do filho da escrava Agar procede. Vácuo odioso, em sonhos lhe aparece, que de seus ódios ainda se não desce. Guardai-vos, gente minha, do mal que se aparelha pelo inimigo, que pelas águas úmidas caminha, antes que esteis mais perto do perigo. Isto dizendo, acorda o moro azinha, espantado do sonho, mas consigo. Cuida que não é mais que sonho usado. Torna a dormir, quieto e sossegado. Torna Baco dizendo, não conheces o grande legislador que a teus passados tem mostrado o preceito a que obedeces, sem o qual foreis muitos batizados. Eu por ti rudo velo e tu adormeces? Pois saberás que aqueles que chegados de novo serão muito grande dano da lei que eu dei ao nécio povo humano. Enquanto é fraca a força desta gente, ordena como em tudo se resista, porque quando o sol sai facilmente, se pode nele pôr a aguda vista. Porém, depois que sobe claro e ardente, se a agudeza dos olhos o conquista, tão cega fica quanto ficareis, se raízes criar, lhe não tolheis. Canto oitavo, estrofes 51 a 60. Isto dito, ele e o sono se despede. Tremendo fica o atônito agareno. Salta da cama, luma o servo pede, lavrando nele o férvido veneno. Tanto que a nova luz que ao sol precede, mostrar a rosto angélico e sereno, convoca os principais da torpe seita, aos quais do que sonhou dá conta estreita. Diversos pareceres e contrários ali se dão, segundo o que entendiam. Astutas traições, enganos vários, perfídias inventaram e teciam. Mas, deixando conselhos temerários, destruição da gente pretendiam, por manhas mais sutis e ardis melhores, com peitas adquirindo os regedores. Com peitas, ouro e dádivas secretas, conciliam da terra os principais, e com razões notáveis e discretas, mostram ser perdição dos naturais, dizendo que são gentes inquietas, que os mares, discorrendo ocidentais, vivem só de piráticas rapinas, sem rei, sem leis humanas ou divinas.
Oh, quanto deve o rei, que bem governa, de olhar que os conselheiros ou privados, de consciência e de virtude interna e de sincero amor sejam dotados. Porque, como este posto na superna cadeira pode mal dos apartados, negócios ter notícia mais inteira do que lhe der a língua conselheira. Nem tão pouco direi que não me tanto, engrosso a consciência limpa e certa, que se enleve num pobre e humilde manto, onde ambição acaso anda encoberta. E quando um bom em tudo é justo e santo, que mal com eles poderá ter conta, a quieta inocência, em só Deus pronta. Mas aqueles avaros catuais, que o gentílico povo governavam, induzidos das gentes infernais, o português despacho dilatavam. Mas o Gama, que não pretende mais de tudo quanto os mouros ordenavam, que levar a seu rei um sinal certo do mundo que deixava descoberto. Nisto trabalha só, que bem sabia que depois que levasse esta certeza, armas e naus e gente mandaria, Manuel, que exercitasse uma alteza, com que a seu jugo e lei submeteria, das terras e do mar a redondeza, que ele não era mais que um diligente, descobridor das terras do Oriente. Falar o rei gentio determina, porque com seu despacho se tornasse, que já sentia em tudo da malina, gente impedir-se quanto desejasse. O rei que da notícia falsa e indina não era de espantar se espantasse, que tão crédulo era em seus agoros, e mais sendo afirmados pelos mouros. Este temor lhes feria o baixo peito, por outra parte, a força da cobiça, a quem por natureza está sujeito, um desejo imortal lhe acende e atiça, que bem vê que grandíssimo proveito fará se com verdade e com justiça o contrato fizer por longos anos, que lhe comete o rei dos lusitanos. Sobre isto nos conselhos que tomava, achava mui contrários pareceres, que naqueles com quem se aconselhava, executa o dinheiro seus poderes. O grande capitão chamar mandava, a quem chegado, disse: se quiseres confessar-me a verdade limpa e nua, perdão alcançarás da culpa tua. Canto oitavo, estrofes 61 a 70. Eu sou bem informado que a embaixada que de teu rei me deste, que é fingida, porque nem tu tens rei, nem pátria amada, mas vagabundo vais passando a vida. Que quem da espéria última alongada, rei ao senhor de insânia desmedida, há de vir cometer, com naus e frotas, tão incertas viagens e remotas. E se de grandes reinos poderosos, o teu rei tem a régia majestade, que presentes me trazes valerosos, sinais da tua incógnita verdade, com peças e dons altos, sumptuosos, se lia dos reis altos a amizade. Que sinal nem penhor não é bastante, as palavras de um vago navegante. Se porventura vindes desterrados, como já foram homens de alta sorte, em meu reino sereis agasalhados, que toda a terra é pátria para o forte. Ou se pirata sois ao mar usados, dizei-me sem temor de infâmia ou morte, que por se sustentar em toda a idade, tudo faz a vital necessidade. Isso dito assim, o Gama que já tinha suspeitas das insídias que ordenava, o maomético ódio de onde vinha, aquilo que tão mal o rei cuidava, com uma alta confiança que convinha, com que seguro crédito alcançava, que Vênus a Cidália lhe influía, tais palavras do sábio peito abria. Se os antigos delitos, que a malícia humana cometeu na prisca idade,
não causaram que o vaso da nequícia, açote tão cruel da cristandade, viera pôr perpétua inimicícia na geração de Adão com a falsidade. Ó poderoso rei da torpe seita, não conceberas tu tão má suspeita? Mas, porque nenhum grande bem se alcança sem grandes opressões, e em todo o feito, segue o temor os passos da esperança, que em suor vive sempre de seu peito. Me mostras tu tão pouca confiança desta minha verdade, sem respeito das razões em contrário que acharias, se não cresces a quem não crer devias. Porque se eu de rapinas só vivesse, um dívago ou da pátria desterrado, como crês que tão longe me viesse, buscar assento incógnito e apartado? Porque esperanças ou porque interesse, viria experimentado o mar irado, os antárticos frios e os ardores, que sofrem do carneiro os moradores? Se com grandes presentes de alta estima, o crédito me pedes do que digo, eu não vim mais que achar o estranho clima, onde a natura pôs teu reino antigo. Mas, se a fortuna tanto me sublima, que eu torne a minha pátria e reino amigo, então verás o dom soberbo e rico, com que minha tornada certifico. Se te parece inopinado o feito, que rei da última espéria a ti me mande, o coração sublime, o régio peito, nenhum caso possível tem por grande. Bem parece que o nobre e grão conceito do lusitano espírito demande maior crédito e fé de mais alteza, que creia dele tanta fortaleza. Sabe que há muitos anos que os antigos reis nossos firmemente propuseram de vencer os trabalhos e perigos que sempre às grandes coisas se opuseram, e descobrindo os mares, inimigos, do quieto descanso pretenderam, de saber que fim tinham e onde estavam as derradeiras praias que lavavam. Canto oitavo, estrofes 71 a 80. Conceito digno foi do ramo claro, do venturoso rei que arou primeiro o mar, por ir deitar do ninho caro, o morador de Abila derradeiro. Este por sua indústria e engenho raro, num madeiro, ajuntando outro madeiro, descobrir pôde a parte que faz clara, de Argos, da hidra à luz, da lebre e da ara. Crescendo com sucessos bons, primeiros, no peito as ousadias, descobriram, pouco e pouco caminhos estrangeiros, que uns sucedendo aos outros, prosseguiram. De África os moradores derradeiros, austrais, que nunca as 7 flamas viram, foram vistos de nós, atrás deixando, quantos estão, os trópicos queimando. Assim, com firme peito e com tamanho, propósito vencemos a fortuna, até que nós, no teu terreno estranho, viemos pôr a última coluna, rompendo a força do líquido estanho, da tempestade horrífica e importuna. A ti chegamos de quem só queremos, sinal que é o nosso rei, de ti levemos. Esta é a verdade, rei, que não faria, por tão incerto bem, tão fraco prémio, qual não sendo isto a si, esperar podia, tão longo, tão fingido, e vão proémio. Mas antes descansar me deixaria, no nunca descansado e fero prémio, da madre Tétis, qual pirata iníquo, dos trabalhos alheios feito rico. Assim que, ó rei, se minha grão verdade tens, por qual é, sincera e não dobrada, ajunta-me ao despacho brevidade, não me impidas o gosto da tornada. E se ainda te parece falsidade, cuida bem, na razão que está provada, que com claro juízo pode ver-se,
Que fácil é a verdade de entender-se. Atento estava o rei na segurança, com que provava o Gama o que dizia. Concebe dela certa confiança, crédito firme, enquanto proferia. Pondera das palavras a abastança, julga na autoridade grão-valia. Começa de julgar por enganados os catuais corruptos, mal julgados. Juntamente, a cobiça do proveito, que espera do contrato lusitano, o faz obedecer e ter respeito, com o capitão, e não com o mauro engano. Enfim, a o Gama manda que direito às nau se vá, e seguro de algum dano, possa a terra mandar qualquer fazenda que pela especiaria troque e venda. Que mande da fazenda, enfim, lhe manda, que nos reinos gangéticos faleça. Se há alguma traz idónea lá da banda, donde a terra se acaba e o mar começa. Já da real presença veneranda, se parte o capitão para onde peça, ao catual, que dele tinha cargo, embarcação, que a sua está de largo. Embarcação que o leva às naus, lhe pede, mas o mau regedor, que novos laços lhe maquinava, nada lhe concede, interpondo tardanças e embaraços. Com ele parta o cais porque o arrede, longe quanto puder, dos régios passos, onde, sem que seu rei tenha notícia, faça o que lhe ensinar sua malícia. Lá bem longe lhe diz que lhe daria embarcação bastante em que partisse, ou que, para a luz crástina do dia, futuro, sua partida diferisse. Já com tantas tardanças entendia o Gama que o gentio consentisse, na má atenção dos moros, torpe e fera, o que dele até ali não entendera. Canto oitavo, estrofes 81 a 90. Era este catual um dos que estavam corruptos pela maometana gente, o principal por quem se governavam as cidades do Samorim potente. Dele somente os moros esperavam, e feito a seus enganos torpemente. Ele, que no concerto vil conspira, de suas esperanças não delira. O Gama com instância lhe requer que o mande pôr nas naus e não lhe vala, e que assim lhe o mandara, lhe refere, o nobre sucessor de Perimal. Por que razão lhe impede e lhe difere a fazenda trazer de Portugal? Pois aquilo que os reis já têm mandado não pode ser por outra interrogado. Pouco obedece o catual corrupto a tais palavras, antes revolvendo, na fantasia, algum sutil e astuto engano, diabólico e estupendo. Ou como banhar possa o ferro bruto, no sangue aborrecido, estava vendo, ou como as naus em fogo lhe abrasasse, porque nenhuma à pátria mais tornasse. Que nenhum torna a pátria só pretende o conselho infernal dos maometanos, porque não saiba nunca onde se estende a terra é oa o rei dos lusitanos. Não parte o Gama, enfim, que lhe defende, o regedor dos bárbaros profanos, nem sem licença sua ir-se podia, que as almadias todas lhe tolhia. Aos brados e razões do capitão, responde o idolatra que mandasse chegar à terra as naus que longe estão, porque melhor dali fosse e tornasse. Sinal é de inimigo e de ladrão, que lá tão longe a frota se alargasse, lhe diz, porque do certo e fido amigo é não temer do seu nenhum perigo. Nestas palavras o discreto Gama enxerga bem que as naus deseja perto o catual, porque com ferro e flama lhes assalte,
por ódio descoberto. Em vários pensamentos se derrama, fantasiando está remédio certo, que desse a quanto mal se lhe ordenava. Tudo temia, tudo enfim cuidava. Qual o reflexo lume do polido, espelho de aço ou de cristal formoso, que do raio solar sendo ferido, vai ferir noutra parte luminoso, e sendo da ociosa mão movido, pela casa do moço curioso, anda pelas paredes e telhado, trêmulo, aqui e ali, e de sossegado. Tal o vago juízo flutuava, do Gama preso, quando lhe lembrara, coelho, se por acaso o esperava, na praia com os bateis, como ordenara. Logo secretamente lhe mandava, que se tornasse à frota, que deixara, não fosse salteado dos enganos, que esperava dos feros maometanos. Tal há de ser quem quer, com o dom de Marte, imitar os ilustres e igualá-los, voar com o pensamento a toda a parte, adivinhar perigos e evitá-los, com um militar engenho e sutil arte, entender os inimigos e enganá-los, querer tudo enfim, que nunca louvarei, o capitão que diga, não cuidei. Insiste o malabar em tê-lo preso, se não manda chegar a terra armada. Ele, constante e de ira nobre aceso, os ameaços seus não teme nada, que antes quer sobre si tomar o peso de quanto mal a vil malícia ousada lhe andar armando, que pôr em ventura a frota de seu rei que tem segura. Canto oitavo, estrofes 91 a 99. Aquela noite esteve ali detido, e parte do outro dia, quando ordena de se tornar ao rei, mas impedido foi da guarda que tinha, não pequena. Comete-lhe o gentio outro partido, temendo do seu rei castigo ou pena. Se sabe esta malícia, a qual azinha, saberá, se mais tempo ali o tinha. Diz-lhe que mande vir toda a fazenda, vendível que trazia para a terra, para que devagar se troque e venda, que quem não quer comércio, busca guerra, posto que os maus propósitos entenda, o Gama, que o danado peito encerra, consente, porque sabe por verdade, que compra com a fazenda a liberdade. Concertam-se que o negro mande dar embarcações idôneas com que venha, que os seus bateis não quer aventurar, onde lhes tome o inimigo ou lhes detenha. Partem as almadias a buscar mercadoria hispana que convenha. Escreve a seu irmão que lhe mandasse a fazenda com que se resgatasse. Vem a fazenda à terra, aonde logo a agasalhou o infame catual. Com ela ficam Álvaro e Diogo, que a pudessem vender pelo que vale. Se mais que obrigação, que mando e rogo, no peito vil, o prémio pode e vale. Bem o mostra o gentio a quem o entenda, pois o Gama soltou pela fazenda. Por ele o solta, crendo que ali tinha penhor bastante, de onde recebesse interesse maior do que lhe vinha, se o capitão mais tempo detivesse. Ele, vendo que já lhe não convinha tornar a terra, porque não pudesse ser mais retido, sendo às naus chegado, nelas estar, se deixa descansado. Nas naus estar, se deixa vagaroso, até ver o que o tempo lhe descobre, que não se fia já do cobiçoso, regedor, corrompido e pouco nobre. Veja agora o juízo curioso, quanto no rico, assim como no pobre, pode o vil interesse e sede e miga do dinheiro que a tudo nos obriga. Apolidoro mata o rei Traício, só por ficar senhor do grão tesouro.
Entra pelo fortíssimo edifício, com a filha de Acriso, a chuva de ouro. Pode tanto entarpeia, ávaro vício, que a troco do metal, luzente e louro, entrega os inimigos à alta torre, do qual quase afogada em pago morre. Este rende munidas fortalezas, faz tredores e falsos os amigos. Este a mais nobres faz fazer vilezas e entrega capitães aos inimigos. Este corrompe virginais purezas, sem temer de honra ou fama alguns perigos. Este deprava às vezes a ciências, o juízo cegando e as consciências. Este interpreta mais que sutilmente os textos. Este faz e desfaz leis. Este causa os perjúrios entre a gente e 1000 vezes tiranos torna os reis. Até os que só a Deus omnipotente se dedicam, 1000 vezes ouvireis, que corrompe este encantador e ilude, mas não sem cor, contudo, de virtude.